Esperei muito tempo, rapaziada, pra pegar aqui com uma ondulação. E hoje entrou, não tá no tamanho que a gente gostaria, mas tá na condição e do jeito que eu gosto aqui. Essa onda é mágica e quase ninguém acredita quando a gente fala dela. Aí o Paulinho, salve, Antilin! Vamos surfar hoje esse pointzinho aqui, que é um secret, é uma onda rara. E é uma onda que, cara, eu sou alucinado por essa onda. A onda, ela estoura na pedra, abre pra praia. Então, vamos esperar ele se posicionar aqui e mostrar esse rolezinho surf hoje top pra vocês. Uhul! Uhul! Vai, Paulinho! Vai, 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 vai! Yeah! Yeah! Yeah!